E hoje o assunto é o marco temporal, novamente, né, Rosiane? Nós tivemos a aprovação de um projeto de lei no Senado, que institui essa tese do marco temporal para a demarcação de terras indígenas. Isso dias após o STF, a Suprema Corte aqui do país, Supremo Tribunal Federal, derrubar essa tese do marco temporal, correto? Isso, por maioria de votos, e ontem concluir o julgamento, tratando especificamente sobre a questão da indenização, que gera uma série de outras dúvidas e problemas também em relação às demarcações, que a gente pode tratar isso numa outra coluna. Mas o Senado ontem, dando continuidade a esse projeto, que já havia sido aprovado na Câmara dos Deputados, aprovou esse marco temporal, os indígenas só teriam direito às suas terras se estiverem nela, em 5 de outubro de 88. Isso foi aprovado, Rafael, no Senado. Você já deve ter dado esse número, mas eu vou repeti-lo, por 43 votos a favor da tese do marco temporal e 21 contra. É uma votação muito forte dentro do Senado, que é a casa, que é considerada a casa que o governo tem mais folga, tem um predomínio maior a respeito das questões que ele defende, né? O presidente Lula deu já uma declaração que está animando bastante os indígenas, eu estou vendo isso em grupos, de que ele vai vetar. Mas o veto do presidente não é o suficiente para que esse projeto de lei não seja sancionado, né? Porque é possível que o Congresso derrube esse veto, tendo votos para isso. Não é algo simples, é uma maioria qualificada. Mas há contextos aí que podem favorecer a continuidade e, portanto, a confirmação deste marco temporal como lei na sequência. Então, é uma vitória importante para o agro, né, para os interesses que estão relacionados e contrários aos direitos indígenas, e uma derrota péssima para os indígenas que, na verdade, já convivem com tudo que está sendo legalizado nesse projeto de lei e a barbárie, a violência e tudo mais. Tudo isso já ocorre de forma ilegal, sem fiscalização, sem um combate adequado. O que o Congresso está fazendo neste momento é tornar legal as ilegalidades que ocorrem nos territórios indígenas. Eu tenho um recorte que acho penso ser importante, porque a gente tem acompanhado essa questão sobre a votação, o posicionamento dos políticos eleitos pela Amazônia, né? Desde o ano passado, desde o processo de eleição. Então, há um recorte sobre os votos dos senadores eleitos por esta região neste projeto do marco temporal. Você quer fazer alguma observação até este momento? A gente tem aqui uma lista, né, que você enviou até aqui, Rosane, para facilitar até a conversa. É para a gente passar aqui então essa lista de senadores? Na verdade, essa lista que eu enviei a você é mostrando como a Amazônia votou e quais são os seus representantes no Congresso Nacional, fazendo um recorte por partido. Mas antes disso, se você quiser acrescentar algum dado daí, eu tenho o dado da votação de ontem. Eu fiz uma continha aqui dos senadores, são três senadores por estado, considerando aqui o estado do Acre, do Pará, Roraima, Rondônia, Amazonas, Tocantins, Amapá e Mato Grosso, onde há uma população indígena muito grande, né, a maior parte da concentração da população indígena. Então, se você soma, os votos que representam esses estados, que são 24 senadores, apenas cinco votaram a favor dos indígenas. Então, os indígenas e seus direitos só podem contar com cinco desses senadores eleitos Amazônia, né, com os votos da Amazônia, o que representa, Rafael, 20,83% desses senadores eleitos pela Amazônia. Esse é o quadro que nos coloca a votação de ontem. E ele não é uma surpresa para a gente, em função da matéria especial que a gente fez no ano passado, mostrando que a Amazônia não elege, né, a sua configuração, a forma como a máquina funciona. Nas eleições aqui nesta região, ela não permite que pessoas que defendam questões ambientais, que defendam a questão indígena, tenham espaço nessas decisões, né, no Congresso Nacional, espaços nas definições de poder. Nós tivemos aí 15 deputados federais, né, senadores, somando tudo, 15 deputados federais eleitos pela União Brasil, republicanos 10, PSD 5, Cidadania 1, PP 5, PDT 3, MDB 17. Em relação ao Senado, né, o número expressivo do União Brasil, do PL, do PP, então são todos partidos de direita,
e que tem pessoas da extrema-direita também que já tinham votações contra os projetos ambientais, contra os indígenas e que mantiveram sua coerência, né, nesse momento. A gente fala da derrota do presidente Bolsonaro, que foi uma derrota por uma expressão mínima de votos. Quando você trata de 3 milhões de votos, é pouco essa derrota do presidente Bolsonaro. As votações em outras questões estão pressionando aí a tentativa do governo de colocar algumas das suas defesas de campanha, a gente percebe muito claramente, como nessa votação, que o bolsonarismo continua muito forte, todas as linhas que configuraram esse bolsonarismo, especialmente nessas questões. Isso. É claro que a gente tem votos aí que eu penso que estão alinhados com esses interesses, mas neste momento estão mais configurados com o pedido de voto do governo, então, portanto, votaram, por exemplo, contra, né, esse marco temporal. E há votos dessa característica na Amazônia. Mas mesmo partidos e senadores que estão no campo do governo, no campo governista, não se sentiram obrigados a esta votação e votaram contra o marco temporal. No estado do Amazonas, para dar destaque aí, a gente tem o voto, sim, do Plínio Valério e o voto não de Eduardo Braga e Omar Aziz. E por aí vai. Muito bem. Rosiane Carvalho trazendo então esses dados aqui, essas informações. A gente está sofrendo um pouquinho com a internet, Rose, dá uma picotada, mas a gente está conseguindo entender o que está passando para a gente, né? Que esse número alto de parlamentares, de senadores, né, que votou a favor do marco temporal, mostra, contextualiza muito bem com aquilo que você trouxe em reportagem especial no ano passado, né, que nós exibimos aqui, sobre a questão da quantidade de parlamentares eleitos que são contrários às questões dos direitos dos povos originários, né? E são parlamentares da Amazônia que demonstram aí que não estão alinhados com esses direitos dos povos originários que habitam aqui a Amazônia, nossa região, onde nós temos a concentração massiva dos povos originários aqui no país. Zero de surpresa, né, Rafael? Agora...